Vanderlei, eu precisaria só que tu falasse teu nome completo, né? A comunidade, né? Que a gente já iniciamos no outro vídeo, vou mandar outro, mas é bom que tenha um registro também nesse, tá bom? Tá, eu me chamo Vanderlei Souza Sampaio, eu sou coordenador e voluntário de Sementes da Natureza, aqui do Buraquequara, onde a gente faz um trabalho coletivo aqui nas questões ambientais. E hoje também eu estou trabalhando como missionário voluntário também em Asa de Socorro, nessa causa também social e ambiental aqui no bairro, aqui no Buraquequara. Fica a comunidade do Buraquequara e o entorno também a gente trabalha. Tá ótimo. Não, é interessante a gente falar para poder contextualizar, né, quem que está chegando. Então, assim, só para te reforçar, então esse vídeo que a gente está produzindo faz parte do projeto Mundo Reiniciado, né, que foi que a gente iniciou ano passado com o movimento Nós na Criação. E a proposta dele é a gente poder dar visibilidade também, né, às questões ambientais, eu digo até socioambientais, né, como tu falaste há pouco, né? Então, só recapitulando, então, ano passado a gente teve, conhecemos vocês, né, por meio da Doroteia, e aí no meio dos nossos encontros, que a gente já falou no outro vídeo, a gente adotou um formulário, né, aquele formulário online, teve algumas, só acho que 3 pessoas que responderam, mas já nos ajuda, né? Então, o que a gente está querendo muito colocar para vocês é uma entrevista. Daqui a pouco eu vou te mandar um formulário online, tá? E esse formulário vai ajudar, vai nos dar autorização para trabalhar com a tua imagem, tá bom? Ah, tá Então, bom. assim, quando eu fiz esse formulário e também no campo, né? Eu queria muito que tu falasse sobre o problema principal da comunidade Puraquequara, que tu relatasse para a gente qual é o principal problema. Ah, sim. Então, o Puraquequara hoje é devido. A gente já vem sofrendo com o problema principal, principalmente voltado à questão ambiental, né? Quando se fala em questão ambiental, a gente engloba vários fatores, dentre eles está o principal, que é a saúde, né? Eu vejo que é a saúde. Então, é o saneamento básico aqui na comunidade, a gente vê essa parte muito esgoto, céu aberto, tudo que cai, que joga na frente dessa casa, corre direto para o rio, e com isso as pessoas vão tomar banho no rio e acaba adquirindo doenças. Até mesmo em frente à sua casa também, a coleta de lixo passa 3 vezes por semana, é pouco também. Então, eu vejo que saneamento básico é um conjunto de fatores, né? Não é só esgoto, é um conjunto de fatores. E a principal causa, realmente, o principal problema na comunidade hoje, falando em questão ambiental, é o saneamento básico aqui no bairro. Eu imagino que seja porque, engraçado, né? Quando eu estava fazendo o levantamento dessa área, Puraquequara está dentro de uma área de proteção ambiental, né? Que é uma APA, Opa. né? É uma APA estadual, né? Então, a Isso. gente acha que quando cria uma unidade de conservação, você está garantindo, né, o acesso a direitos, né? Então, é bem interessante essa relação, que é uma das coisas que eu quis trazer para dentro do Nós na Criação, né, dentro desse movimento Mundo Reiniciado, que é bem característico do Puraquequara, né? Acho que se encaixa, né? Sim. Então, você está me colocando que o principal problema ambiental da comunidade é o saneamento, né? E como é que tu enxerga, né? Qual é a necessidade que a comunidade precisa que seja resolvida para viver melhor depois dessa pandemia? Eu vejo assim, como é que a gente poderia viver melhor, né, pós-pandemia. Hoje, trazendo em contexto mundial, vem assolando, né, essa pandemia, e a economia também está gerando aí um impacto muito grande na sociedade. Aí eu venho trazendo mais só perto da gente, o Brasil, né? Eu vejo o nosso poder público hoje está defasado em todas as esferas, né? A gente tá claro disso. E vindo para cá, a gente precisa, na verdade, para tentar amenizar isso, eu acredito que
trabalhar em conjunto, a sociedade. Ela precisa tá atrelada em diversos fatores, principalmente o social em conjunto, comunitário, eu vejo assim. Se a comunidade estiver espessa, eu acho que a gente não vai conseguir hoje alcançar o objetivo de voltar tudo que era antes, né? Porque aqui a gente teve também, como todo mundo, teve pessoas que pegaram o vírus, teve pessoas, que famílias enlutadas que perderam os entes queridos. E isso acaba deixando com mais dificuldade voltar tudo que era antes, porque é complicado, é muito difícil, uhum. né? Principalmente uma família, quando perde um ente querido, ela fica meio que perdida no tempo, né? Então, eu vejo essa dificuldade de voltar como era antes. E eu vejo assim, a gente precisa realmente trabalhar em comunidade. Não é cada um por si. A gente tem que trabalhar em conjunto. Eu acho que eu não sei se eu entendi um pouco, ou se é um pouco do contexto da tua pergunta. Não, acho que não. Acho que você está trazendo uma realidade, porque você, a gente quis falar do problema, né? Que é, Sim. que é o saneamento que é necessário, né? Sim. Mas, ao mesmo tempo, a gente está vivendo um outro momento, que é a pandemia, que a gente não vai voltar a ser a mesma coisa, né? Então, eu acho isso bem legal você comentar, porque está sendo até difícil, né? Para a gente poder dar prosseguimento, né? Seguir a vida, né? Então, para nós, amazônidas, está sendo bem difícil. E, então, eu entendo quando você fala a questão do saneamento, né? Que é algo que realmente nos preocupa aqui no estado. Lembrando que, como eu falei, a comunidade Piracaquara está dentro de uma APA, e uma das APAs aonde, na história dela, né? Tu está mais tempo do que eu na APA, sabe muito bem, né? Que a orla do Piracaquara era cheia de flutuantes, né? Sim. Então, lá atrás se tirou, né? Conseguimos tirar essas pessoas, mas agora o problema não está nas bordas, o problema está dentro do bairro, né? Falta a destinação dos resíduos, Porque eu falo, saneamento está falando resíduo, está falando águas pluviais, está faltando, né? Então, é uma coisa que realmente. E agora, quando a gente está dentro de casa, a gente sente mais ainda, né? Até a própria educação ambiental também, né? Eu acho que conta muito, né? Essa questão de saneamento, porque se você faz algo que não vá que vá prejudicar o meio ambiente, você precisa saber o porquê, né? Se eu jogo um copo na rua, eu preciso saber para onde esse copo vai, quanto tempo ele vai se decompor. Eu preciso saber disso. Aí já entra na questão da educação ambiental. E assim, a gente trabalha, o foco, na verdade, do Semente da Natureza, na questão ambiental, ele trabalhava muito com essa parte de sensibilizar, né? A gente quase não fazia ações que ficavam deixar muito marcado, assim, muito visível, de visualização. Nosso foco mais era sensibilizar. Então, a gente fazia ações que eram ações que não era só o pessoal do bairro que participava. Sempre as nossas ações, a gente abria muito para o público externo, né? Como a última que a gente fez. A última, no ano 2019, nós fizemos a corrida socioambiental. Nós tivemos aqui representantes de mais de 30 bairros da cidade de Manaus. Então, foi muita gente, mais de 250 pessoas participaram. Então, é isso que o nosso intuito, de trazer para dentro do bairro essas pessoas para que elas vejam a necessidade que tem, não só de usufruir do que é o bem melhor, né, que Deus deixou para a gente, mas sim cuidar também. A gente, às vezes, só usa e não quer dar a sua contribuição lá para que a gente possa salutar a questão ambiental, que é muito desejável. Aí, então, é isso. Hoje, o saneamento básico aqui, a gente tem essa preocupação, né? Porque a gente vê que, assim, voltando para o ponto da APA, a gente vê que se tiver saneamento básico adequado na comunidade, a gente vai conseguir resolver muitos problemas aqui dentro da APA mesmo. Até mesmo o nosso rio, né? Que hoje 70% dos moradores
utilizam o rio para pesca. Então, a gente tem aqui, meu pai é um pescador profissional, né? Meu pai me criou, na verdade, utilizando o rio para pescar, tirava o sustento para sustentar a família. Hoje eu me criei através disso aí. Então, eu vejo um potencial muito grande no Purécuara, isso, a pessoa cuidar da criação mesmo, como a gente vem sempre batendo nessa tecla, cuidar. Porque se meu pai conseguiu criar a família dele, eu consigo criar a minha filha consegue criar dela, né, através dos recursos naturais que tem aqui na nossa comunidade. Então, a gente precisa realmente ter esse cuidado. E o saneamento básico precisa ser o ponto principal de todo É esse contexto, verdade. né? Quando você fala, é interessante porque dentro da política que a gente está trabalhando, dentro do mundo reiniciado, usando como advocacy, né, que é que você assistiu ano passado, né, quando teve a Simone e o pessoal, foi interessante porque a gente pegou e falou muito sobre a questão. Fala muito sobre a política e legislação ambiental, mas pouco se conhece sobre a política de serviços ambientais, né? E é assim, eu fiz a minha tese da minha graduação, eu fiz sobre a APA do Puraquequara, né? E um dos pontos que eu coloquei lá foi, você conhece a legislação da APA? Você conhece você já ouviu falar em novo Código Florestal? Você já ouviu falar no código, na Lei das Águas? Então, se precisa ver, assim, ninguém conhece, você sabe aonde recorrer se alguém estiver tocando fogo no seu quintal? Não. Então, o que precisa, na verdade, é muito isso aí, essa questão de legislação, como você falou aí, né? Muito, Eu ficar percebo muito. assim, eu percebo muito quando eu vi nas falas, né, em algumas falas, a importância da educação ambiental, né? E aí, quando a gente fala da educação ambiental, como do conhecer o outro, né? Mas conhecer o mundo, né? Ou seja, onde você está, né? E aí eu faço aquele paralelo quando a gente fez a escola de missões, né? Que a gente fez, né? Nós tentamos iniciar, a gente via a sede das pessoas quererem aprender, né? Sim. Então, eu fico imaginando, e aí é legal que tu já está respondendo, né? Como tem sido as ações de vocês, né? Nesse momento, né? Para resolução desse problema comunitário, né? Então, tu já está me apontando aqui que, de fato, é a educação ambiental, né? Que ela é esse mecanismo que vai. É uma educação que proporciona o pensar. Quando eu falo político, novamente, não é o político partidário, mas é o político que fala da política ambiental, de empoderamento e assim por diante. Como é que tu pensas que a gente que podemos desenvolver esses projetos de educação ambiental? Assim, eu tenho um desejo muito grande e eu vejo, no decorrer da minha jornada aí na questão ambiental, que já assolam aí já mais de 12 anos nessa luta, acho que desde quando eu entrei na universidade, eu vejo que a grande mudança, ela tem que partir do princípio, né? Existe o princípio, o meio e o fim. Mas eu esqueço o fim, porque o fim nunca a gente tem quando se fala na questão ambiental. Sempre é o início. De tudo a gente precisa do início. Então eu vejo assim, a gente trabalhar uma questão ambiental, eu acho que com as crianças, que é o futuro de tudo, de todo mundo, né? Então a gente, assim, levar essa educação ambiental não para os adultos, porque eu vejo assim que uma adulta ela já tem uma consciência formada, né? Dizer assim, se eu ver uma pessoa jogando lixo no, na rua, jogando uma bituca de cigarro no chão, e se eu for falar para ela, é arriscado ela me bater, e hoje como é que está no dia de hoje, ela me bater, ou ela me criticar, falar que eu sou uma pessoa muito radical e tudo, e assim vai. E eu preciso mostrar para ela o que acontece se ela jogar uma bituca de cigarro, se ela jogar uma casca de papel no rio. É mais complicado porque é uma série de fatores. Eu preciso estar traçando vários pontos até eu chegar naquele papel que ele jogou no chão. Uma criança é totalmente diferente. Com a criança, eu vou construir a mentalidade dela para o futuro. Se uma criança eu falar que não pode jogar lixo na rua,
ela não vai jogar e ainda vai falar para os pais delas que não pode jogar o lixo na rua. Então, já tive essa experiência e eu vi que tem que partir com as crianças. Eu vejo assim, desse lado, que a educação ambiental ela precisa ser trabalhada através das crianças, para a gente começar a ter um processo mais evolutivo nessa questão, né, de sensibilizar, de não tá sensibilizando ou tá conscientizando. São dois termos distintos que a gente precisa realmente botar na balança e ver qual é a melhor parte. Eu acho que conscientizar é o melhor que sensibilizar. Ou casar os dois, né? Casar, ou sensibilização, como? Né? É, sim. Sim. Eu acho que a gente precisa, de fato, pensar com a sensibilização, né, e a consciência, porque você sensibiliza um indivíduo para que ele se envolva, né, para que ele se humanize, né, e aí, nesse processo de sensibilização, a pessoa se envolve, digo, não, tomo consciência daquilo que está ao meu redor, né. E aí é interessante essa fala, porque a gente, eu gosto muito quando você colocou isso, que eu fico lembrando do relato das meninas, né, que tem um grupo, queria que tu falasse do projeto que desenvolve com as crianças, e que a gente queria muito esse ano passado ter desenvolvido, né, que era a coleta, né, de pets, para a gente poder trabalhar com o reaproveitamento do pet para a confecção de brinquedos no final do ano, mas por conta da pandemia a gente ficou impossibilitado, né, foi uma das coisas que a gente tinha colocado para fazer. E eu queria muito que tu relatasse sobre esse projeto que é desenvolvido com as meninas também na comunidade. É assim, a gente tem um grupo de trabalho do Sementes voltado muito para essa área. Assim, a gente tem no coletivo, são diversas profissões dentro de cada um. Cada um tem, exerce sua profissão mesmo acadêmica dentro do Semente, né? Então, a gente tem pedagogos, pessoas que trabalham na área de educação, e temos pessoas que trabalham na área do artesanato, que está citando aí. A gente teve uma experiência de a gente começar a trabalhar a partir de 2019, a gente tentou fazer essa questão de trabalhar com reciclagem para transformar isso aí em algo que não ia para o lixo, transformar o lixo em luxo, né? Iria transformar, né? Então, aí veio a pandemia tudo, a gente teve que parar, deu a pisada no freio, e foi que a gente ia dar iniciativa com vocês no projeto, né, que a ideia era essa, né, de a gente construir isso aí. E até a dona Anice ficou um pouco assim e tal, mas vamos lá, a gente consegue. E aí é isso, aí tem uma equipe também do Sementes, que ela trabalha com a educação ambiental nas escolas. A gente vai, eu também já fui 2, 3 vezes da palestra nas escolas, nós temos aqui 3 escolas, então a gente sempre vai para as escolas, geralmente quando tem uma data comemorativa, o Dia da Árvore, o Dia da Água, a Semana do Meio Ambiente. Então, esses dias comemorativos é um dia que a gente pega, porque a gente vê que é um ponto-chave para a gente começar a plantar semente no coração das crianças. Que já está com aquele pensamento, né? Hoje é o dia da árvore, mas o que é uma árvore para vocês, né? O que é uma árvore para uma criança? Hoje mesmo eu estava até conversando com a minha esposa, né? Que o exercício da escola era a minha filha tinha que desenhar uma árvore, né? Aí a Luana falou bem assim, a minha esposa falou, mas poxa, ela vai desenhar uma árvore, ela já sabe. Eu falei, na tua concepção, tu sabe o que é uma árvore. Mas para a concepção de uma criança é totalmente diferente. Ela sabe que uma árvore tem o caule, tem as folhas, tem os galhos e tudo. Mas ela desenhando, tu vê que toda criança, quando vai desenhar uma árvore, ela sempre desenha e coloca frutos, né? Então, é uma outra concepção de que a gente. Então, é uma visão totalmente diferente. Então, eu vejo que esse ponto de ir até as crianças, começar a trabalhar com elas, principalmente nessa questão de transformar o lixo. Que ela vai ver que não é lixo, uma garrafa PET que termina de tomar o refrigerante ou a água, ela não é um lixo. Ela pode ser construído algo, alguma coisa, um carrinho, uma árvore de Natal. Nós construímos ano passado uma árvore de Natal de mais de 6 metros de altura aqui no bairro, através de garrafa PET, junto com as pessoas que trabalham com artesanato aqui, as artesãs.
construir uma árvore de Natal de mais de 6 metros de altura. Então, isso aí foi marcante para a comunidade, porque nunca teve isso. Então, a gente viu a necessidade de coletar essas garrafas e mostrar para as pessoas o quanto ela pode ser útil na vida de cada pessoa sem estar degradando qualquer pessoa. A outra maneira também foi a questão dos pneus aqui. Nós tínhamos muita dificuldade de pneus e lixeiras viciadas aqui no bairro também. E aí nós tivemos a ideia de transformar um jardim, o pneu em jardim, né? Então a gente começou aonde tinha um local que tinha lixeira viciada, muitos lixões associados, a gente limpava e plantava ali, usava pneu e tudo, pintava, ficava bem bacana, né? Então a gente vê essa necessidade de transformar esses lixos que chamam de lixo em luxo. Eu achei bem interessante. E aí, entrando no ponto já do Paulo, a ideia do Paulo também, de ter aquela ideia de a gente começar a construir essas coisas, começar a ter essas oficinas, é bem interessante, bem mesmo, um ponto bem bacana mesmo para a gente começar a trabalhar com isso aqui.